chupo na bobeira. Passei o tempo todo. Diga não para quem tá no carro, mãe. O trabalho, amor. Pagar não vai no trabalho. Papai, não vou no trabalho passar sábado na tua lugar. Ah, não vai no trabalho. Aqui não vai no problema, pá. Ok, pá. Obrigado, meu amigo. Paulo, eu tenho uma.